Com cartazes nas mãos, familiares da pequena Débora Vitória, morta durante uma tentativa de assalto na noite do último dia 11 de novembro, no bairro Ilhotas, zona sul de Teresina, realizaram na manhã desta segunda-feira uma manifestação na frente do Fórum Civil e Criminal. A mãe da garota, Daiane Gomes, reafirmou que o tiro que atingiu a sua filha partiu do tenente da Polícia Militar. Eu sei o que eu vi e na hora eu vi que foi do policial. Eu tenho certeza absoluta de onde partiu o tiro, porque eu estava com ela e eu vi. A mãe também acredita que possa existir uma certa proteção ao militar, já que se passaram um mês da fatalidade. Porque ele é policial e querem, de alguma forma, encobrir. É isso que eu acho. As investigações estão sob a responsabilidade do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, através do Núcleo de Feminicídios. De acordo com as informações, o inquérito deve ser finalizado até o dia 20 de dezembro. A polícia também aguarda o resultado do exame de comprovação balística. Não foi concluído ainda o inquérito, né? Conversamos com a delegada. Prontamente nos atendeu e garantiu que até o dia 20, né, não será mais prorrogado o inquérito e ela vai concluir. E nós acreditamos sim no que a mãe diz, né? Embora nós, como defesa, não podemos ainda nos manifestar com veemência, né? Porque temos que aguardar o laudo pericial, mas nós acreditamos na nossa cliente, na dona Daiane, na dor que ela vem sofrendo e jamais ela iria, acusar alguém sem provas. Como é que está hoje teu coração como mãe? Nem existe mais, porque ela era minha caçula. E eu só quero justiça mesmo. Porque trazer minha filha de volta nada vai trazer. E eu quero só justiça. Porque não é porque ele é um policial que vai ficar impune. Não pode.